Mas está começando mais um vídeo aqui no canal e hoje não vai ser apenas um vídeo de minha vida em Nova York, vai ser um vídeo da nossa vida em Nova York. A gente preparou conteúdo bem legal de lugares que a gente gosta de ir, coisas que a gente gosta de fazer. Comer, beber aqui em Nova York. E aí, vamos começar comendo, né, mano? Vamos começar indo num bagel aqui no Brooklyn, que é um bairro que eu e o Gustavo a gente gosta muito. E a gente sempre vem por aqui, então vou levar vocês para conhecer esse lugar e também ficar um pouquinho ali com a gente na ponte do Brooklyn, que é muito linda. Gente, coisas que a gente aprendeu a gostar aqui depois que a gente se mudou. Feira de rua, que era uma coisa que até que tinha lá na nossa cidade, mas eu acho que a gente não ia muito. E aqui a gente gosta das feirinhas, dos brechós, como por exemplo na do Brooklyn que a gente viu hoje. Café gelado. Ai, Café gelado. café gelado é muito gostoso. E matcha, não tomava matcha no Brasil? Pô, eu sempre tomei café quente, preto, sem açúcar, sem nada, em todas as estações, frio, calor. Mas aqui, porque eu via todo mundo tomando esse café gelado, cara, mas será? O Aí eu, pior é ah, que vou eu tentar. tinha essa mesma sensação de Daí não ser uma coisa muito boa. foi um caminho sem volta, meu irmão. Bagel. Bagel? Bagel. Bagel com salmão. Muito gostoso. Que nem o que a gente almoçou, toma café, almoçou. Muito gostoso, gente. Assim, eu não gostava tanto de coisa crua no Brasil. Eu gostava de sushi. Mas eu achava meio estranho E eles é bom porque é comerem. um salmão defumado, né? É, Então eles comerem pão com creme cheese e salmão, eu achava meio estranho. Mas é como se fosse um presunto. é parecido, só que com o gosto de salmão, né? Sim. Pizza tipo slice, pedaço. Não, mas isso a gente comia bastante lá no Brasil. Direto, Tá, mas aí a inclusive. gente pedia uma pizza de noite ou saía comer uma pizza aqui, sei lá, o cara tá na correria e pá, pega um pedaço de pizza e come. Taylor Swift! Fala, fala que tu ama ela. Fala.
Gustavo virou um Swift. Gustavo virou Swift depois que se mudou pra cá. Virou. Não virei. Virou sim. Não virei. Bom, já que a gente tocou no assunto sobre coisas para fazer aqui em Nova York, que a cidade nos proporciona, a gente vai fazer uma atividade pela primeira vez, que é um clássico aqui de Nova York. Que é andar de barco. Lá no Central Park. Lá no Central Park, gente. É um passeio bem romântico, bem bonito. Vai ser a nossa primeira vez. Ano passado a gente passou ali na frente. Tinha uma fila enorme, não tinha como. É, não rolou. Mas enfim, esse ano a gente vai encarar a fila, vai fazer o passeio de barco, vai mostrar pra vocês. Eu só não sei como é que vai ser, porque eu não sei se eu sei remar no barco. Eu fiz acho que não. Rafting, né? É. Há uns 15 anos atrás, mas barco, assim... É, eu assim, ó... Meu Deus, eu não sei se a gente vai conseguir sair do lugar, e se a gente sair, eu não sei se a gente vai conseguir voltar, mas a gente vai tentar, porque é uma coisa que é muito bonita, é um passeio muito legal de se fazer, e assim, é uma coisa diferente, eu acho que a gente vai gostar. O que eu vejo a galera fazer bastante aqui também, é fazer esse passeio, e passeio dura acho que uma hora, e eles levam coisa pra, tipo, comer, beber, e eles fazem, tipo, um piquenique no barco. Aí naquela hora tu para o barco ali e fica... Não sei se vamos fazer. Na próxima talvez. Não sei se a gente vai fazer, porque assim, já vai ter eu, já vai ter ele dentro do barco. Acho que muita coisa dentro do barco, não sei se vai dar certo. Tem que ver se a gente vai conseguir sair do lugar, né? Na verdade. Bom, daí a gente vai levar vocês para esse passeio. E depois a gente também vai jantar uma coisinha super gostosa, que era uma coisa que a gente já gostava no Brasil, mas que a gente vai explorar aqui também. A ideia era fazer um blog com a gente indo jantar e curtir o dia dos namorados. Deu tudo certo. O dia dos namorados é o final do mundo. Meu Deus! Amor! Agora você se deu um sonho! Deu tudo errado! Deu tudo errado! Deu tudo errado! E agora? Estamos ilhados! Just dream your body and mind. Baby, you can't.
Gente, depois de passarmos, sei lá, uns 45 minutos, 40 minutos, eu acho, uns 40 minutos. Na fila, a gente finalmente conseguiu chegar no barco e a gente vai pegar uma hora muito linda mesmo, que o sol tá bem de frente aqui. O custo disso foi 27 dólares o barco e a gente pode pra ficar remando até uma hora. Até o braço. Eu não sei se o pessoal vai aguentar remar até uma hora, mas vamos ver. Baita marinheiro. Cuidado, Viquejo. O que tá achando? Eu nasci pra isso. Virar marinheiro. Eu já tô até com a blusinha de marinheiro. Isso aí já é look. Gente, o Gustavo não sabia fazer isso, tá? Eu tive que ensinar ele a mexer nos remos. Ainda não sei como isso. Não, mas tá indo. Tá mandando. Olha aí, ó. Tá indo pras pedras. Da onde? Ninguém vai vir nos resgatar não, aí. Já vou dizer pra você, gente. Precisa de alguém que tenha coordenação motora, porque senão o barco não vai andar. Não, o meu problema não era coordenação, meu problema é entender. É sempre isso. Porque pra frente é pra trás e pra trás é pra frente. Ó, certo. Sim, mas daí, ó, daí o barco tá indo pra trás. Isso não faz sentido. Mas eu tô levando a gente lá, não. Não, eu sei. Mas na minha cabeça não faz sentido. Pra frente é pra frente. Mas eu tô indo pra frente, é meu lado da frente. Não, ainda não faz sentido pra mim. Não posso bater na dele, velho. Ali, ó, agora aquela pausa técnica, né? Pausa técnica, deu uma cansada. Ai, meu Deus. Ó o Mook! Ó o Mook! Beleza, agora é minha hora, acho que eu vou. Não, olha ali. Ah, agora ele parou. Mas aquele cara rima de verdade. O Gustavo tá com ciúme porque o cara tá todo coordenado. Gente, olha. Galera! Aqui. Não, fala tu. Olha o que eu consegui na força bruta. Na falta de inteligência. Não, ele disse, ah, com a força a gente vai pra qualquer lugar. Um lugar. Um lugar, um naufrágio, um Titanic. O Titanic chegando. Depois de quase perdermos o barco nas pedras, finalmente, a gente está chegando. Conseguiu. Num lado maior do lago. Amor, é pra lá, tu tá voltando. É pra lá, ó. Enfim, a gente percebeu que o Gustavo, apesar da força, não tem coordenação motora. E eu, apesar da coordenação motora, não tenho força. O problema é que pra frente é pra trás e pra trás é pra frente. Na minha cabeça isso não faz sentido. Não, passa. Ó, mas passa. Agora tá indo, ó. Não, agora tá indo. Agora, agora eu entendi, certo. Eu tenho que entender, ó, que demora um pouquinho. Possuiu no final do passeio que aprendeu a remar. Se possuiu agora. Tessa, não quebra o barco, por favor.
Bom, gente, agora para jantar, nós escolhemos a Nhocteria no East Village, que é um lugar que tá bem bombado assim agora e parece que o nhoque deles é muito gostoso. Então a gente pegou a porção que serve para dois, que vem três tipos de nhoque, e vamos experimentar. A gente tá louco de fome depois de remar durante tanto tempo, mas vamos ver o que vai acontecer, vamos ver se a gente vai gostar. E aí, qual a tua expectativa? Eu acho que o de pesto vai ser o melhor de todos. Nice. Which one is your favorite? Oh, definitely the Sorrentina. Yeah? This one? That one is my favorite. All right. But everything is just as delicious. And if you feel like you have to mix it, just take a gnocchi from there and keep it on the other sauce. Just as delicious. Nice. Yeah. Gente, então, comemos. Estava muito bom, muito gostoso. Acho que valeu muito a gente ter vindo para esse novo lado aqui do East Side, que é, na verdade, o East Village aqui. É, né? O East Village. E a gente gostou muito, muito da comida. O atendimento maravilhoso, gente. E, assim, as porções vale super a pena. Então, fica a nossa dica aí para vocês. E agora estamos indo para casa, depois de um longo dia, mas foi muito bom.